Olha, meninos. Não tem nada lá dentro. Tem. Mas não está na volta da caixa. Tem carne, como se não viesse. Carne? Sim. O entrador guardou ali. Aquela é mais fácil de estar cá em baixo, mas tem carne pendurada por vários sítios. Ah, mas tem, mas depois há a ser, então no fim de comer aquela, se quiser mais, vai ter que se esforçar ainda mais para lá chegar. Onde é que eu vou abrir? Eu posso abrir depois de uma foto. Sim, tem leite.